Salve, salve, rapaziada, sejam todos bem-vindos ao canal Climotos Mecânica Automotivo, seu canal de mecânica aqui no YouTube. Esse vai ser o último vídeo de manutenção que vocês vão estar vendo aqui nesse prédio, tá bom? Vai ter novidades por aí. Bom, acho que vocês já viram aí no vídeo passado a nossa transição de prédios, né? Então, bora lá que hoje a gente tem um jetão, uma Jetta Variant. Aquele velho problema de todo Jetta Variant, todo cinco cilindros vaza naquela bomba de vácuo. Vaza pra caramba. Aí o pessoal diz, tem que tirar o câmbio pra trocar essa junta. Só que eu vou mostrar hoje pra vocês, passo a passo, que não precisa tirar o câmbio. Não é um bicho de sete cabeças. Precisa de técnica, um pouquinho mais de conhecimento. Mas dá pra fazer sem onerar bastante. Vamos que tipo... É um bichinho aqui no meu braço aqui. Vamos lá. Ó, tô assistindo a live da Dione aqui. Peças que vieram de Utah, nos Estados Unidos. Sensor da ABS também vai ser o original Volkswagen. Que daí tá com defeitinho de ABS. E logo logo vocês vão ver tudo isso aí. Vamos lá ver como é que tá a situação lá dentro. Já deu uma pré-desmontada e mão na massa. Olá, turma, Jetta Variant, carro que eu gostaria muito de ter, gostei muito do carro. Então tá ali, a bomba de vácuo tá mais em cima ali, ó. Aqui é a chave seletora e eu não consigo remover ela pra cá. Então o que que eu vou fazer? Eu vou desmontar essa seletora toda aqui. Eu vou tirar aquela tampa ali da bomba de vácuo. Eu vou tirar a palheta dela fora. E eu vou mostrar pra vocês como que eu faço pra remover o conjunto pra gente trocar essas vedações aí. Eu sempre tiro as mangueiras de água, tá? Tiro aqui a bateria e o suporte, que dá mais acesso a tudo. E depois de tudo isso aí, a gente vai tirar esse suporte, vai tirar tudo. A gente vai fazer o segredo. Vamos mostrar o segredo. Vamos revelar. Ah, não tem tanta graça assim, mas tudo bem, vamos lá. Vamos fazer isso aqui. Bom, pessoal, depois de feitas as marcações aqui de posicionamento, né? Marca em volta do parafuso aqui, faz um risquinho aqui em cima aí, e um risquinho que vai aqui, ó, na peça, tá? Tem um risco aqui também. A nossa máquina desfocalizadora não vai mostrar, mas é bem que assim, ó, tá? Riscou ali, riscou aqui em cima, marcou, tira essa peça aqui pro lado, esse cabo. Aí vai ter uma porca aqui que ela você tira com a mão, é facinho, que é essa porca nessa sequência aqui, ó. Ó. A porca lá do pino em cima, né? A arruela de pressão, a porca você tira com a mão e essa trava aqui você só puxa pra cima, tá? Pronto. Fez tudo isso, tá liberado ali. Ó, tá liberado ali. Agora vamos tirar esses dois parafusos, vamos tirar a caixa seletora para cima. Lembra de marcar a posição aqui também, tá? Então vou tirar aqui agora. Pronto, agora removida a caixa seletora, que ela é só encaixada aqui, ó. Você só puxa ela para cima, puxa com calma. Olha. É isso aqui. Pronto, agora a gente vem, larga aqui na bancada. E aí começa a desmontagem lá da bomba de vácuo. Tira essa tampa. Já tirei a mangueira aqui do hidrovácuo. Agora eu vou tirar esses quatro parafusos, vou começar a soltar toda ela e tirar a palheta. Bom, pessoal, já tirei a tampa de fora. Tirei aqui a nossa palheta aqui, isso aqui que faz o vácuo, tá? E agora nós temos aqui, ó. Olha a nossa bomba de vácuo lá, ó. Como é que faz para tirar ela aqui? Agora eu falo o seguinte, ó. Puxa isso aqui para frente, alinha com a chave seletora. Puxa, desencaixa, vem com ela aqui mais pra frente, ó, encaixou ela ali dentro do rasgo, puxou, dá o tombo aqui em cima e puxa ela. E pronto, não precisa tirar o câmbio. Agora é só lavar tudo isso aqui, remontar na ordem inversa e tá tudo certo. Claro que eu já tinha tirado ela, a junta velha tá aqui, ó, só pra ilustrar pra vocês como é que faz, tá bom? Agora eu vou lavar tudo isso aqui, vou mostrar como é que tá lavado. Vou trocar as três vedações, que são essas aqui, ó. Essas três vedações. E vai estar pronto o serviço. Fala aí, pessoal, eu tive que dar uma saída e o trabalho ficou para trás. Mas olha aqui, ó. Já temos tudo limpo, lavado, guarnição trocada. Agora vai entrar a junta nova, que é essa carinha aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar nela aí. Essa aqui, tá? Da RXK. A velha, ela se encontra aqui, deixa eu pegar a velha aqui, ó, que vazava. Aqui tá as outras juntas velhas e nesse pininho tem uma junta nova também, tá bom? Agora a gente vai pegar, vai lá e vai fazer aquele processo reverso. Então eu vou montar ali,
Depois eu boto a palheta, eu vou montar, deixar tudo torqueado e depois eu vou mostrar pra vocês como é que eu boto a palheta, tá bom? Bom, pessoal, agora chegou a parte onde vai botar a palheta. Isso aqui. Estão vendo a posição que tá ali, ó? Quase pega no eixo, né? A gente vai entrar com ela aqui. Desculpa, a luminosidade tá ruim, eu sei. Agora você vem com ela, encaixou ali, ó. Ficou bem pra fora ainda, né? Então agora vai girando. Vai girando que ela vai encaixar. Encaixou. Pronto, agora vem com a tampa, torquei o resto, um encaixezinho, porque tem que levar isso aqui já pronto. Errei. Errei não, só vou sofrer mais agora. Mas, tá isso aí. Bomba de vácuo no lugar. Só ser feliz agora, remontar o restante ali. Processo reverso que vocês viram a desmontagem. E o carro vai estar pronto aí pra rodar. Agora sim, turma, vocês podem ver aí. Já passei as mangueiras, já botei a chave seletora. Processo inverso do começo do vídeo. Tudo conectado. Vaza um pouco de aditivo, isso é normal, tá? Bomba de vácuo ali, tubo do vácuo aqui, ó, já conectado também. Não tem trava, não tem nada. Só a vedação por pressão de borracha. Só conectar ali, tá tudo certo. Agora vamos botar a bateria. Vamos entrar aí com o PDL, fazer o reset desse carro e amanhã a gente troca o sensor de ABS, mas isso aí não vai precisar mostrar nesse vídeo não. A gente só quer ver a bomba de vácuo funcionando. É isso aí, turma, carro já funcionando. A gente já tá no espaço novo aí da oficina, vocês vão ver aí nos próximos vídeos aí. Vai ter vídeo muito, vídeo de manutenção. Só um spoilerzaço aí. E é isso aí. Já tá aqui, já tá funcionando, tá tudo certo. Aqueles vários códigos de erro que tinha no painel já sumiram. Tá lá, ó. Olha, ó, painelzaço tá bacana agora. Não tem mais o ABS, direção e coisa, tudo controle de estabilidade, tração. Já tá funcionou, já temos freio, já temos tudo. Nada mais vaza agora aqui na parte de bomba de vácuo, que é um problema bem crítico desses 2.5, tá? E até um certo tempo atrás... ficou bom, não, a frase ficou bom. O pessoal ainda removia o câmbio para fazer a troca dessas juntas. E hoje a gente descobriu que não precisa mais, tá? Então fica a dica aí pro pessoal. Quem passava trabalho, por favor, não passe mais trabalho. Quem gostou da dica, compartilhe essa dica aí nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Deixa o like, comenta aqui embaixo. Manda para todo mundo esse vídeo aí. Muito obrigado, tamo junto e fui!